Bom, pessoal, o PopStation está de volta e vocês sabem, nós temos um parceiro novo aqui no programa, Eugene Mobile Design, uma das principais marcas de ambientes planejados do Brasil. Brilhantemente comandada aqui em Campinas por Giallo Giansanti e também pela senhora, sua esposa, Roberta Giansanti, que não é tão senhora assim, loira, olhos azuis e tudo mais. É, quer dizer, está bem longe de ser uma senhora. Quer dizer, fialho, não vou ficar fazendo declarações aqui a respeito da beleza da senhora, sua mulher. E o Fialho estava presente comigo lá no Campinas Decor. Nós batemos um papo, ele trouxe grandes informações e lançou em primeira mão aqui no PopStation uma das promoções que a Eugene está trazendo nesse ano de 2013. Tenho certeza que você vai gostar. Vou deixar ele falar qual é a promoção e em breve aqui no estúdio eu comento. Vamos lá, Campinas Decor. PopStation. Oferecimento Tel Medeiros. Restaurante Strogonoff. Bom, apresento para todos vocês, Fialho Giansanti. E aí, beleza? Mais do que um parceiro, já é meu amigo. Então, Fialho, muito feliz de poder mostrar para o mercado. Já fizemos um evento na loja, na Eugene Mobile Design, uma das principais lojas de ambientes planejados do Brasil. Uma qualidade, enfim, maravilhosa. E como que tá esses primeiros anos de operação em Campinas? Ah, ficou, tá muito bom, né? Até pela região, proporciona esse tipo de segmento, porque temos muitos arquitetos, como vemos aqui na mostra, né? Uhum. Que tá maravilhosa, a piscina, esse ambiente aqui do lavabo e corredor, da Júlia Prado. Muito legal. Olha, a Eugene Mobile Design, para você que tá precisando, enfim, trabalhar com todos os ambientes planejados da sua casa, uma coisa importante, quando nós estamos falando do arquiteto, sempre é bom posicionar. A Eugene só trabalha tendo um arquiteto trabalhando o projeto. Isso é regra, ponto final. Isso é regra. Até para qualificar o ambiente, para não ter risco, né, do cliente comprar algo que não se adeque Claro. Ao seu ambiente. E a Eugene proporciona isso. É uma empresa que faz tudo sobre medida. Uhum. Então tem, inclusive, materiais selecionados para isso e uma gama de produtos absurda. A parte de ambientes planejados, quanto tempo? A gente já está há 40 anos. Nossa, 40 anos no mercado. Tenho certeza que você, quando entrar na Eugene, meu amigo, você não vai procurar mais nada em outro lugar. Uma das nossas felicidades nesse momento, Fialho, vamos repartir com todos em primeira mão. A Eugene, no período, basicamente nesse período de Campinas Decor, estamos entrando com uma promoção onde a pessoa que for até lá, o arquiteto que levar seu cliente, o cliente que chegar até lá, está concorrendo a uma viagem para o Conrad Punta del Este Resort Casino. Exatamente, isso aí é uma parceria que a gente está fazendo com o Conrad. Então vai ser mais ou menos assim: você realiza sua compra, indica o seu cliente, participa desse sorteio, e enquanto estamos fazendo o projeto executivo para você, você está lá desfrutando de um cassino, de um resort, tomando um vinho e a gente aqui trabalhando e fazendo a sua casa ser muito mais bela. Olha, eu vou inclusive mostrar a finalização, o ganhador, seja arquiteto, seja o cliente, né, que os dois concorrem, eu vou mostrar o ganhador em Punta del Este. Vamos gravar para a conclusão dessa promoção, que além do Conrad, a Eugene formatou uma parceria com meus grandes parceiros, Porto Seguro, e teremos também Porto Seguro dando serviços avulsos, não só para a pessoa que ganhar, mas para os clientes Eugene. Isso mesmo, através do Douglas, né, do PopStation, que foi uma parceria muito parceiro grata. Parceiro é parceiro. E firmamos essa parceria para unir, né? E tudo que tem numa residência, a Porto Seguro consegue proporcionar de segurança e de portfólio de serviços. De serviços. Né? Olha, quero agradecer, dizer que eu estou muito feliz em representar a Eugene, tê-los como parceiros, mais do que isso, já falei, como amigos, pela seriedade dos profissionais e pela qualidade que eu primo pelas minhas empresas. Porque quando eu ofereço um produto, quando nós nos relacionamos como empresa, nós somos o primeiro aval dela para o mercado. E eu realmente tomo muito cuidado de trabalhar realmente com empresas sólidas e muito bem estruturadas, com grandes profissionais, para quando você aceitar a minha dica, você realmente ficar feliz e chegarmos no resultado e no objetivo final. Fialho, obrigado, parabéns. Você. Eugene Mobile Design está esperando, porém, teremos muito mais informações da Eugene nos próximos capítulos do PopStation. Por enquanto, essa foi a notícia do Campinas Decor. Vamos continuar vendo algumas imagens, volto já já de outro canto. Antes de começar o meu bate-papo com a minha querida amiga Adriana Belão, eu já estou falando que ela está divina hoje.
Tudo bom, Dri? Tudo bem, e você, meu querido? Graças a Deus. Tá bonita, mas muito bonita. Obrigada. Já tô ficando até com ciúme. A gente vai pra festa junto depois daqui, tá? Pode deixar. Eu tenho a minha esposa aqui, sua amiga, tudo bem, mas eu vou cuidar das duas, tá? Tudo bem, pode deixar. Dri, 18º ano do Campinas Decor, essa é a tua participação número? 10ª participação. Isso mesmo. E esse ambiente, eu já cheguei aqui falando, Adriana fez todo o meu apartamento. Aí eu virei e falei, olha, assim, eu não posso andar com você, porque cada ambiente que você me mostra, seja no decor, seja de outros parceiros e negócios, eu fico louco pra derrubar tudo e fazer novo no meu, porque é um mais bonito do que o outro. Me explica o que, que você fez aqui. Primeiro assim, eu acho que mostra de decoração é pra gente tá apresentando tendências mesmo. Então que bom que você tá... Adorei. Vendo que são outras coisas, outros investimentos, que tão, coisas que estão surgindo no mercado e que eu quero mostrar para as pessoas. Então, que ótimo, é essa a mesma intenção. A iluminação tá simplesmente divina. Eu hoje vou dar uma passada junto desse programa especial com a Adriana, mas depois nós teremos uma matéria exclusiva para falar desse ambiente detalhe por detalhe, de cada material que foi utilizado, do conceito da iluminação, porque realmente vale muito a pena. A Adriana é para lá de uma referência no segmento da nossa cidade e eu tenho a felicidade de ter muito pertinho de mim como minha grande amiga. Dri, parabéns, nos vemos em breve para falar de tudo isso. Tá ok, muito obrigada, que bom estar aqui com você. PopStation, oferecimento Neopix Fotografia. Prime Italian. Bom, eu avisei para vocês prestarem muita atenção nas informações, principalmente com o Fialho, porque lançamos então a campanha, essa promoção, desculpem, do Viagem para o Conrad, Punta do Leste, Resort Cassino. A Eugin está te proporcionando isso. Você que fizer a compra do seu ambiente lá está concorrendo à viagem e eu vou gravar a finalização de tudo isso lá em Punta do Leste. Também temos nessa promoção a participação da Porto Seguro com alguns produtos e serviços avulsos. Ela estará oferecendo não só para a pessoa que ganhar, mas para todos os clientes da Eugin. Então vá lá, conheça, tenho certeza que você vai gostar. Agora faz o seguinte, meu amigo, não sai daí não. Já já eu volto, tem mais PopStation.